Mes Aruba Gillian Berry ha viajado para Londres, Inglaterra, para se representar Aruba em um certame de Mes Mundo 2018. Na aeroporto, Mes Aruba Gillian Berry a ser despedido para atleta de Special Olympic e também para seu colega de Aruba Bank. Aô, que me está no aeroporto, guardando meu belo, diz que me está checking para Bulabai, London via Miami. E me está sendo agradecido na Special Olympics e atleta na abin despedido de mim, na entregar-me regalo na roupa bonita, de qual a mim também entregar na DVD de Beauty with a Purpose, lo qual me está riba na Miss Mundo. Thank you. Você arena? Não, eu tenho essa Special Olympics. Ah, awesome, thank you. Hope you thank you. Para mis mundo, mi todo tiene hope entrenamiento, me train talento, me train mi traditional dance, lo cual también te da mi national costume, también me train un tiki pasarela, maquillaje, no todo tiene hope para mi práctica, pues ya me saco para maquillar, ahora te dije me será tone down a bit. Pero guardaré las tu cosa by hope bom. No todo tiene hope cos. Just train. Mi talento todo encargado con John Fred. Le ayuda a mi macho hope bom mes. Mi ta era un persona hope creativo. Y para mi traditional dance, Kimberly Cooper ayuda a mi cosa. Cuando mi ta base de mi national costume. Se ta mi ta baita un éxito. Mi ta baita con mi chemise blanco. Que desenhar para Ranch de Cuba e mi national costume, sim, não hope com na cama, diz um tique isso, detalhe não. Lo qual me sacaba, tem scheduled época cambia, lo qual me bisse nota definitivo com fecha também que é assim, não? Não se vai em London, como compreender, não se vai que é um par de dias no aeroporto, por sobre já nos cinco vai Scotland depois, que é menos, sim, lo nos lota visitando Scotland por um par de dias, já é regressar back para London e é final de 6 de novembro. Me quero agradecer. Sí, pueblo entero, mi amiga, mi amigo, mi familia, Aruba Bank, Star Promotion, Ranch de Cuba, full team Garrett, Martina Costa, Turgene, que ayudame para que esa que porta posible a hoy. Hopi, danke. Mi no tengo Elisa y tu nombre, no sé qué, sorry si me olvidé un nombre. Hopi, danke. Tauro, prensa, hopi, danke. Thank you. E me está sumamente emocionado, me não posso guardar com essa aqui, me está excited. Então, vamos aqui com London Team para mim, Aruba, queda pendente. Desejo de tour classe de éxito para Mes Aruba Gillian Berry na London durante o certame de Mes Mundo 2018. Essa aqui é um reportagem exclusivo de Puts TV para 24hora.com.